E aí, gente, então tá pronta a bancada aqui do rancho, uma bancada rústica. Essas madeiras eram algumas árvores que a gente mesmo plantou lá na casa da cidade, na casa da minha mãe. E elas já estavam mortas, árvores mortas, já tava até pegando cupim. Eu cortei elas com a motosserra mesmo, as duas pranchinhas e os sarrafos. Só essas ripinhas travando aqui que eu aproveitei de outra madeira e fiz aí uma bancadinha rústica. Essa morsa é a morsa que era do meu pai, a gente usou ela muitos anos lá na fábrica dele. Tá aí uma bancadinha bem rústica mesmo, toda, tá vendo, com o acabamento que a motosserra deixou, sabe, sem muita frescura, só pra gente poder não trabalhar curvado, agachado, com a coluna forçando, né? Ficou com 80 centímetros de altura. Agora eu devo passar aí um verniz nela, né? Uma madeira que o cupim já atacou, né? Tem que ficar bem protegida. Muito bem, tá pronto aí mais um projetinho.